tive oportunidade de conhecer. Hoje eu tô tendo, né? Eu achei muito legal o conhecimento. Eu que gosto muito de carro, principalmente, então gostei demais. São coisas que a gente nem imagina que acontece ali, né? Particularmente dentro do carro ali a gente pôde conhecer e viu que conforto eles não têm nenhum, mas eles, na hora da corrida, eles têm que se virar e mostra que os caras são fera mesmo. Ah, vocês acham que é mais fácil ser piloto ou jogador de futebol? Eu fico com jogador de futebol, com certeza. Muito mais. E se fosse ter uma corrida hoje, assim, vocês dois, quem que vocês acham que ganhava a corrida? Na pista lá dentro, eu, com certeza. Eu, porque sou mais rápido, sou mais novo. Ah.